sobre o votado nessa madrugada, que foram os destaques, levando-se em conta as 10 medidas de combate à corrupção, medidas essas de iniciativa popular. O meu voto e o do meu filho Eduardo Bolsonaro foram idênticos em todos esses destaques. Votamos para que a proposta original fosse mantida. Não ajudamos a desfigurar esse projeto. Entendemos que a Operação Lava Jato não pode sofrer qualquer ameaça durante o seu curso, sob pena de voltarmos à estaca zero. Nada foi votado aqui no tocante à anistia, mas as propostas em si, que fizeram parte, estão fazendo parte desse projeto que segue ao Senado, esfria sim a Lava Jato. O combate à corrupção é a primeira medida que nós temos que aprovar para que, de forma efetiva, nós venhamos a combater outros crimes em nosso Brasil. Um forte abraço a todos. Fique com Deus.